Boa noite a todos e obrigado pela presença. Queria cumprimentar os outros grupos culturais que atuam aqui hoje, cumprimentar o magnífico reitor da Universidade do Minho, cumprimentar o presidente da Associação Académica da Universidade do Minho e todos os membros da atual direção, cumprimentar todos os docentes da Universidade do Minho, cumprimentar todos os elementos e núcleos de estudantes, cumprimentar todos os delegados de curso e de secções, cumprimentar os técnicos de sons e de luz do Teatro Circo, cumprimentar os funcionários de limpeza, visto que vão ser a limpar isto tudo, cumprimentar todos os alunos aqui presentes, cumprimentar todas as mães aqui presentes, cumprimentar todos os pais aqui presentes, cumprimentar todos os padrastos aqui presentes, cumprimentar os restantes pessoas que vieram a este evento, bem como os possíveis animais que estejam aqui como eu. Venho aqui hoje na qualidade de vaca, preocupada com o estado ruim que a Universidade do Minho se encontra. Um cheiro nauseabundo que não é estranho, eu sei do que falo, atormenta esta nossa casa onde estamos. Algo podre e corrupto se esconde por baixo da superfície polida que nos é mostrada e ninguém tem debatido o suficiente. As buscas da Polícia Judiciária na sede dos Serviços de Ação Social da Universidade do Minho são o último sinal de que algo não nos está a ser contado a nós. Estudantes, alunos, pessoas e, claro, animais. Não parece que... Hector! Hector! Boa noite! Boa noite! Boa noite! Boa noite, Teatro Circo! Boa noite, Braga! Hoje a Ordem Profética da Universidade de Minho vai contar-vos algumas histórias representativas do ambiente boêmio de um estudante. Para garantir o cumprimento da lei de proteção de dados, vamos usar nomes fictícios. Vamos contar-vos o episódio em que Joãozinho Escobar aprendeu a ver álcool como deve ser, a ver álcool como um homem. Vamos falar-vos de como está a realidade prestística da Universidade de Minho hoje em dia, até porque nós nunca vimos isto assim. E vamos ler-vos uma carta de um antigo estudante desta academia, uma carta que foi encontrada nas últimas inspeções ao SASUM, aos Serviços de Ação Social, já em estado fóssil. E um conselho de amigos: não façam de vocês apenas homens. Lutem por mais, lutem por ser perfeitas. Pois há aqueles que nascem para o leste e há aqueles que nascem para o vinte. Porque há grupos que partilham a identidade e há grupos que têm a identidade própria. Muito obrigado, espero que gostem e ouçam as histórias com muita atenção. Thank you.
dormir sozinho já não tem ninguém. Se alguém voltar a beijar, sabemos que ele vai recordar aquele momento nela. Ele agregou. Mas já que acredita, vou-vos contar como está a praxe de domingo e como tantas entidades se revoltam contra ela. A história chama-se Não Nunca. Nós nunca vimos isto assim. Se mantém, não,
deixo-vos agora com uma bela história sobre uma carta que nós apanhamos, uma carta de um antigo estudante, uma carta que veio diretamente da prisão para o mundo fora. Fiquem então com o postal da prisão. Fiquem com o nosso hino.